Olá, gente, tudo bem? Hoje eu estou aqui num colégio na Moca, um colégio público de crianças surdas. E a gente fez um evento, eu estou aqui pelo Muda Moca, que é um movimento que eu participo, para fazer primeiro uma palestra. Então o nosso amigo Felipe fez uma palestra sobre a importância das árvores, questão de saúde, questão de redução de poluentes, de água, temperatura. Muito bacana a apresentação dele, aprendi bastante. E eu também palestrei falando sobre a floresta. E para isso eu fiz uma dinâmica com as crianças para representar primeiro uma árvore pioneira entrando num solo desértico, com muito sol, então era um cara forte, que aguenta sol nas costas. Depois um passarinho vem, né, uma criança simulando um passarinho vem, pousa ali e traz mais sementes. E aí essa floresta vai crescendo até que surge ali uma árvore que a gente chama de clímax, né? Uma árvore que ela tem um crescimento muito lento, mas ela vai acabar se tornando a mãe daquele trecho da floresta, né? Um trecho às vezes de 2 quilômetros a raiz dessa árvore mãe pode atingir. Eu acho que as crianças curtiram bastante, esse tipo de coisa fixa bem na cabeça das pessoas. E depois disso a gente fez um plantio aqui na frente. E aí a gente fez o exercício de lembrar o que a gente falou lá, aqui durante o plantio. Foi super bacana, plantio de uma árvore, é simbólico, mas o que importou hoje foi a educação. É isso, eu convido a todas as pessoas a participarem dessas coisas, tanto na área educacional, quanto na área efetiva de plantio mesmo, na cidade, seja no sítio, enfim, empoderem-se do local público, né? As áreas públicas são de uso público. Você pode sim plantar uma árvore numa calçada. Existe uma cartilha, um manual da Prefeitura do Estado de São Paulo, ensinando a plantar. Em momento algum, a Prefeitura ou qualquer poder público diz que é proibido plantar. Não é proibido. Vão lá, pode quebrar a calçada. Se você seguir esse manual técnico de arborização urbana, você não vai ter problemas. Pode quebrar calçada, pode plantar. Tem lá no manual que não pode ter fiação, cuidado com canos, tem espécies corretas para se plantar, enfim. Mas não deixe de fazer. Pode fazer. E se você é um educador, se você está relacionado à educação, fixe isso na cabeça das pessoas. A nossa ligação com o meio ambiente, ela é natural e ela pode ser reativada desde criança. Tá joia? Eu espero que você tenha gostado. Assine o meu canal, assine o canal do Mundo da Moca, todos os canais que você puder, assista os vídeos, aprenda, faça, divulgue e vamos embora. Vamos deixar essa cidade um pouco mais verde. Essa cidade de São Paulo e todas as cidades do Brasil. Um grande abraço e até a próxima.